Pisada deu certo, hein? Quase. Tá com pisada. Thank you.
Não, não aguento. Calma, bola, calma, bola. Tá doendo. Olha isso! Ah, faz o gol, faz o gol! Aí, ó! Valeu! Nossa! Que lindo, mano! Faz o gol! Pode marcar esse canto aqui com a real. Thank you.
Que é melhor que aí. Fica aí. Tá jogando pela esquerda. Tá jogando bem, mano. Fechou.